todo mundo falando sobre o aumento da inflação. Mas o que vem a ser inflação? Hoje, nesse vídeo, vamos desmistificar o que é a inflação. Eu poderia aqui falar sobre tecnês da inflação. Significa inflação, taxa de juros, né? A pressão inflacionária, consumo e tudo mais. Não, eu resolvi fazer esse vídeo para a gente desmistificar. Como é que seria de verdade a gente entender inflação de uma forma muito simples? Então vamos pensar que todo o sistema de um país tem sim inflação, lógico. Mas um país como o nosso, Brasil emergente, um país capitalista, um país ainda em desenvolvimento, sofre mais do que um país de primeiro mundo, que já está muito mais evoluído. Por exemplo, se você olhar os Estados Unidos, mesmo com aumento de inflação nesses momentos, lá é 2% de inflação ao ano. O nosso país é muito mais do que isso. Nós não podemos só olhar para esta informação que o governo declara, esta inflação oficial, possa ser a real inflação sua, da sua família. É nesse ponto que esse vídeo vai contribuir com um entendimento, para que qualquer pessoa possa realmente desmistificar isso, falar, nossa, agora estou entendendo por que está aumentando meus produtos e serviços de consumo da minha casa ao longo dos últimos anos. Isso sempre aconteceu, independentemente do regime, nós temos hoje um problema para resolver. Mas esse problema, você, somente você e sua família, pode resolver. Acredite, nós vamos colocar aqui um jeito que você vai entender, ok? Vamos lá. Vamos pensar naquela pessoa que está lá morando na sua casa, tranquila, que tem ou paga aluguel, ou tem a sua casa própria, não importa. O importante é que ela tem um ganho mensal e ela tem gastos mensais. De preferência, que os ganhos fossem sempre maiores do que os gastos. Isso não acontece no Brasil em virtude de uma inflação e que nós vamos desmistificar aqui. Imagine o seguinte, eu ganho 3, eu gasto 3. Estou equilibrado. Eu ganho 3, gasto 4. Estou desequilibrado. Eu ganho 3 e guardo 2. Estou investidor. Legal. Quando a gente olha para isso, a gente fala assim, nossa, então o investidor é o caminho. Sim, mas não necessariamente essa pessoa que não está equilibrada, ou seja, desequilibrada ou até mesmo equilibrada, ganhando 3, gastando 3, ela é culpada da situação. Muitas são as vezes, acho que a grande parte delas, é que as pessoas não entendem como é que o sistema funciona. Imaginemos, então, que o custo desta pessoa que ganhe R$3.000, ela tenha diversos custos dentro da sua casa, do seu cotidiano, do seu mês, independentemente do que ela consome. Ah, uns consomem mais com a educação, outros consomem mais com a alimentação, outros com lazer. Vamos pensar de forma geral. Vamos pensar até mesmo nas compras básicas. Vamos pensar num pé de alface, por exemplo, que você vai comprar. Ah, você não come alface? 1 quilo de tomate? Ou seja, um consumo básico que você está acostumado. E eu tenho que adquirir isso porque eu tenho uma vida saudável, quero uma vida saudável para minha família. Legal. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou adquirir todo mês ou toda semana aquela verdura, aquele legume, aquele alimento. Vamos pensar nesse alface, nesse tomate, nesses alimentos, se você fizesse uma projeção ao túnel do tempo, voltasse lá atrás, há 3, 4, no máximo 5 anos. Você se lembra quanto de dinheiro você precisava comprar aquele pé de alface, aquele quilo de tomate? Talvez você não se lembre, mas tenho absoluta convicção que era pelo menos 80% mais barato. Então, se um pé de alface custa hoje R$1, há 4, 5 anos custava 20 centavos, o que significava muito menos. Aí eu faço uma pergunta de pronto para você. Se cresceu 80% o preço daquele pé de alface, quanto aumentou o seu ganho nesses últimos 5 anos? Será que aumentou 80%? Eu posso afirmar, nos últimos 5 anos, os dissídios das categorias, os aumentos salariais,
seja da iniciativa pública ou privada, não aumentaram mais do que 3% ao ano, em média, o que dá praticamente menos do que 20%. Isso significa, então, que eu ganhava, na época, vamos imaginar que eu ganhava R$ 1.000, aumentou para 1.200. Enquanto aquele pé de alface, que custava 20 centavos, hoje custa R$ 1, 80% mais. O meu salário, 20% mais. Essa conta não fecha. Então, qual a inflação real que aconteceu dentro da minha casa, da minha família? Opa, eu tenho uma defasagem, uma perda real de 60%, já que os produtos e serviços aumentaram 80% e o meu salário 20%. Eu tenho uma perda de 60%. A pergunta que fica aqui claro para você, o que você fez para resolver esse problema? Será que o pé de alface que hoje você paga um, você não pode buscar em lugares que possa ser muito menor do que esse um? Eu garanto sim, pode, mas precisa ter tempo, precisa pesquisar um pouco mais e sair um pouco da zona de conforto que a gente acaba entrando. Eu vou sempre naquele supermercado, eu vou sempre naquela feira. Tem feiras que hoje praticam preços do mesmo quilo de tomate ou do pé de alface com 70%, 80% de preços menores. Mas eu procurei? Não! Tá mais cômodo, eu não quero ter perda de tempo. E o tempo é um agente importante na hora de fazer as aquisições de produtos e serviços na nossa vida. A inflação sempre vai existir, porque existe uma coisa chamada o custo desse produto. Mas alface, tomate está sendo produzido num lugar onde nem agrotóxico tem, é tudo natural, então não tem preço de produtos, né, industrializados. Mas tem o transporte. A gasolina nos últimos anos, principalmente nos últimos 2 anos, ela aumentou 60, 70%, quase dobrou praticamente. E o transporte deste produto, tomate, alface, tiveram os impactos. E tem mais, os governos nossos, municipais, estaduais e o federal, tiveram também aumentos nas alíquotas, tiraram os incentivos, até porque o governo também tem outro problema da inflação real dele. Porque ele não consegue fazer com que a arrecadação dele pague o custo da máquina governamental. Então, o problema também se encontra junto aos nossos governos. Nós precisamos fazer a lição de casa agora. Nós entendemos, então, que este pé de alface, esse quilo de tomate, ele está mais caro porque a gasolina subiu, os aumentos subiram de impostos, os dissídios das categorias desses funcionários que trabalham nessas empresas também cresceram. Tudo isso vai impactando, vai levando esse produto a custar mais. E lá está o ponto de partida nosso aqui. A inflação, ela é verdadeira e invisível. Nós não paramos para fazer essas contas. Nós nunca paramos para fazer essa relação entre o que a gente ganha e verdadeiramente o que a gente gasta e o tempo das coisas como elas estão hoje. A gente não aprendeu a analisar esse desequilíbrio, essa realidade. E ela está aqui nesse vídeo para a gente entender e tomar algumas atitudes. Eu preciso reunir a minha família agora e apresentar esse vídeo sim. Porque você precisa mostrar que o que você ganhava há 5 anos não dá para comprar o que você comprava há 5 anos. E nós vamos ter que achar soluções novas. Eu vou ter que buscar mais oportunidades de preços que possam ser equivalentes ao que eu ganho hoje. Trocas de marcas, trocas de mercado, ter tempo para fazer uma compra mais saudável, sustentável. Isso tudo vai fazer você ter um resultado melhor. Aonde está a verdadeira educação financeira? É onde você gasta, é onde você compra. As pessoas misturam educação financeira com investimento. Aqui, nos investimentos, nós estamos falando de finanças pessoais, eu até controlo, eu ganho, eu invisto em CDB, eu invisto em tesouro, eu invisto em poupança. Tá bom, mas aqueles investimentos não pagam 10, 20% da perda inflacionária que você tem na sua casa. Então, a inflação, ela vai corroendo você e você não vê. Aí você começa a usar o quê? O crédito a seu favor, lógico,
porque agora eu vou comprar mais no cartão, vou comprar mais aqui nesse crediário, porque eu não tenho mais liquidez, eu não tenho mais dinheiro para pagar à vista, até chegar o momento desse elástico arrebentar. Por quê? Porque eu vou acabar não pagando crédito tomado, que é o reflexo da família brasileira, que são mais de 60 milhões, que perderam o controle da sua vida financeira. Sabe derivado do quê? Da inflação, que nós não enxergamos. Por isso, desvendar essa tal inflação e efetivamente enxergar tudo o que está acontecendo ao meu redor e os reflexos de tudo isso vai fazer você se educar financeiramente. Não estou falando nem de sonhos, propósitos, né? Desejos. Eu estou falando de um equilíbrio saudável. E a inflação real de cada família é o que nós precisamos desvendar. Para te ajudar, para que o seu caminho da mudança, da transformação se torne uma realidade, vou deixar aqui de presente para você o primeiro capítulo do livro Terapia Financeira, que é o meu best-seller. Lá eu ensino o passo a passo de como você tornar-se uma pessoa consciente financeiramente e equilibrada a ponto de se tornar uma pessoa independente financeiramente. Vai ser muito legal você mergulhar nesse livro e tenho convicção que a inflação não mais vai te atrapalhar. Ao contrário, você vai tê-la como uma aliada para você fazer escolhas sempre diferentes, porque a vida é assim, são ondas, né? São momentos que você sobe e desce e você precisa fazer as suas escolhas e suas decisões para que você possa, sim, ter uma vida efetivamente sustentável financeiramente, para fazer escolhas assertivas e realizar mais sonhos, propósitos e desejos em sua vida.